Salve, fiotada, beleza? G2 Filmes aqui começando mais um podcast. Creio que esse aqui vai ser o podcast que a galera tá mais esperando, tá? Galera, hoje o Instagram meu bugou. Você tá louco? Instagram, WhatsApp, YouTube aqui, notificação a toda hora. É isso aí, muito obrigado mesmo. A gente não fez o anterior devido a umas correrias aí, mim e do Carlos aí também. Tá agarrado aí final de ano. Galera, quiser montar a suspensão, já sabe. Real custo aí, fala com o Carlos ou com o Gabriel. Suspensão top de qualidade, é com eles. Galera que vai pros rolês aí, ó, deixa eu falar pra vocês. A Pride tá com a gente agora. É uma estética automotiva. Sujou o som, sujou o carro, pá, arranhou. Leva lá na Pride, ele faz o serviço todo. De qualidade, o G2 lá ficou essa semana. Parece que eu montei outro carro. Você tá doido? Os forros tava amarelos, os acrílicos tava amarelos, os trem tava tudo. Deixou zero. Parceiro Thiago aí, tamo junto. Outra coisa, a galera quer dar o tapa aí no interior, LS Banco, tá com a gente também. Galera forte aí no interior, forte no mercado aí também. E é isso aí, vamos agregar, nós tá com as melhores marcas, as melhores pessoas tá aqui com a gente. Você quer anunciar a sua marca, a sua empresa, o que você trabalha, chama a gente lá no direct, G2 Filmes. A gente vai estar direcionando pra pessoa certa, você vai conversar. E é isso aí, sua louca vai estar aparecendo aqui no telão. E é isso aí, beleza? O projeto e o patrão, galera, a gente já trouxe o Moedo aqui uma vez. Ele falou sobre o projeto, explicou pra galera e tal. E nesse meio termo aí de tempo aí, deu uma reviravolta, polêmica, racha de som, a galera aí pegando no pé e tal. Hoje eu vou deixar o podcast aqui pra vocês, tirar as dúvidas, mandar as perguntas, tudo certinho, beleza? E quem quiser participar, galera aí que tá online aí, muito obrigado aí. Agorinha a gente vai colocar um Pix na tela aí, galera, é pro Natal Solidário. A gente vai arrecadar alimentos. Quem quiser mandar R$1, R$2, a quantia que for de coração, a gente tá recebendo, beleza? A gente vai gravar, a gente vai postar pra tá mostrando pra vocês, beleza? Eu vou passar a palavra aqui pra galera aí que tá aguardando aí, tem tempo, já tem 250 pessoas online aí. Muito obrigado aí a galera que tá acompanhando. Tem algum recado pra dar, ô Carlos? Recado que tem é pra galera assistir aí, né? Que o trem hoje vai dar hoje polêmica. Hoje o trem vai ser pipoco. O povo não gosta, né? O povo não gosta, pega. Mimimi. Coloca a boca no microfone. Me manda o link aí que o povo já tá aqui me cobrando o link. Tá aqui, doido, você tá doido, o trem tá pipocando aqui, então... O trem tá... Pega a pipoca. Enquanto isso, galera, se inscreve no canal aí, ó. G2 Filme, inscreve aí, ó. Só clicar aí, ativa o sininho. Bora pra cima. E o ano que vem, conto com o apoio de todo mundo. Logo mais eu vou estar falando pra vocês aí. Vocês sabem que eu já venho lutando aí, querendo espaço, querendo amenizar essas leis aí do som automotivo, carro rebaixado. E vai ter um representante lá pra vocês lá, e eu conto com a ajuda de vocês, com o apoio de todo mundo. Eu não posso falar, vocês já sabem o que é praticamente, mas é isso aí, beleza? Ano que vem, 2024, Aparecidona vai ter um cara representante lá dentro, pra vocês. E é isso aí, bora meter mais com o assunto, não é isso. E é isso aí, passar a palavra aqui pro eu, patrão, mais um Moedo que tá aqui com a gente aí. Bora rochar e já manda as perguntas aí, inscreve no canal. Mas primeiro, ele pergunta qual que é o nome dele, você nem sabe o nome dele. Não, ele vai falar agora aí. Como é que é seu nome? O Arles. Aí o Arles, ó, pra quem não sabe, o nome... do polêmica e eu patrão é o Arles. Ele vai estar falando aí pra vocês um pouco aí do carro, da história dele. É isso aí, a rocha. Tamo aí, né? Tudo começou com esse garotinho aqui. Ficou me atormentando durante um ano, mais ou menos. Ué, ele que tinha vontade de realizar um sonho, montar uma saveira. Eu falei, vamos montar um projeto diferenciado então, hein? Aí ficou no meu pé, primeiro mentiu, né? Que ia começar um projeto. Se não mentir, não moeu. Era só 200 mil só. Mentira, 180. Do estilo que eu queria. No final foi... E já não podia parar, né? Começou, já era. Ficou... Eu achei que ia demorar mais, mas... Mas realizou o sonho, né? Realizou o sonho. Melhor do que eu imaginei. Tá polêmica. Mas o povo gosta da polêmica, né? O povo gosta da polêmica, né? Mas... É isso aí. Mas antes da Sávio Patron, qual que foi o outro carro que você teve assim, que tipo assim, que não saiu na mídia igual tá aí o Patron hoje? De som, nunca tive. É o primeiro.
Aí eu tinha uma caminhonete, eu ia montar a Hilux, monta, e eu achei que não ia ficar tão legal. Não, porque eu queria montar um projeto diferenciado, e eu falo, né, eu tô, cada dia que passa, tô vendo e aprendendo, mas eu posso me falar que eu sou profissional. Eu falei pra ele, se você quiser montar um projeto diferenciado, Hilux não toca igual Saveiro. Porque a pressão sonora, quanto mais baixa, mais ela fica forte. E ele, Hilux, não tem como ela ficar alta, né? Então eu falei, você quer montar um tem diferencial, eu tenho que montar uma Saveiro, uma 250. Mesmo mas mais baixa é a Saveiro. Pode baixar muito, né? O povo fica bravo se baixar. O povo fica nervoso se baixar hoje em dia. E como é que você comprou ela assim? Ela já era montada? É original? Não, original. Comprei, acho que pra pagar em 2 meses num amigo meu da garagem. Só que eu paguei ela em 1 mês. Aí eu fui, paguei na... Primeiro foi no Dão, mas esperou 2 meses a roda chegar. Não, no Dão, tô viajando. Adriano. No Adriano. Aí depois fui no Dão, deixei pago. Fui nos outros meninos, fui pagando. Fui pegando dinheiro, pagando. Até aí, no final, o projeto tava quase tudo pago. Inclusive, aí depois eu tive uns problemas, tive que vender a caminhonete, o povo falando que vendi porque quebrei o carro da Saveiro, só que não sabe de nada. Eu vendi por outros motivos, porque a Saveiro já estava praticamente paga. Já estava feito, é, já o projeto, já estava, né? Tudo pago. E o projeto em si mesmo, o Moedo veio aqui e falou, foi mais de 300 mil. É mais ou menos esse valor mesmo, Mike? Tinha ficado uns 315 por aí, aí depois nós gastamos mais uns 15, não foi? 16? Gastou muito mais, ainda foi mais duas baterias. Então já tá quase 350. E você tá rifando ela? Tô. A galera quiser comprar aí, ó, a rocha. Foi 30%, né, a ação, né? 25%. 25%, a bicha como tá indo eu embora. Eu quero fazer outros projetos, né? Eu sou liso. Não, pô, fala, é real, né? Liso é eu, não adianta a gente ser pobre e querer falar que é rico, igual a maioria. É liso e quer pagar o que não é, entendeu? A gente tem que ser verdadeiro. Aí eu preciso desfazer de um para fazer, fazer o outro. Como muita gente arrumou briga comigo, né? Carro de som, aí eu preciso fazer uma preparada mesmo para compensar. Não, e é bom que, tipo assim, você realiza o seu sonho e realiza o do outro, né? Porque, tipo, você tá dando oportunidade para milhares de pessoas. Tá comprando um carro por apenas, vamos falar assim, centavos, vamos falar, né? Preço de um babalu. Preço de um babalu. É a realidade. Então, é isso aí, fiotada. Tipo assim, ele tá visando um lado dele e visando o lado de vocês também. Tipo assim, tem muita gente que sonha em ter uma Saveiro com roda, suspensão. É o sonho comum, som, né? É. Ainda mais montada meu até o Vox. Meu sonho é 250, eu tô lutando. É. Mas agora eu vou montar uma Saveiro, né? Quando, quando a gente é trabalhador de verdade, é um degrau, cara. É, a vida é... O meu sonho é montar 250, mas no momento eu ainda não consigo montar uma Saveiro. Mas vai ser a Saveiro, viu, pai? É, pô, não é fácil pra ninguém, né? Uhum. Mas aos poucos vai indo, indo e correr atrás, não pode desistir, né? Tem que correr atrás. Meu sonho era Lamborghini, meu ano de Fiesta. É, ué. Cada um tem a realidade que tem. Tem que pagar. Então, eu tento ter um preço. Tem um preço. E o preço. Eu achei que eu já ia rolar o homem. Que? Cheguei lá na concessionária pra buscar a Saveiro, veio toda errada. Que foi? Ô, tristeza, cara, que me deu. Quando eu vi aquilo ali, eu queria. Que nossa! O que aconteceu? É porque é o seguinte: como, como já é financiada mesmo, já que você. Pra quem tá cagado, um peito não é nada, já tava financiado. Eu pedi a mais top. Chegou lá, não tinha lona marítima, roda de ferro, não tinha computador de bordo. Não, aquelas que é pro cara trabalhar mesmo. Falei, pô, você fez comigo. Aí, mas também não foi culpa do vendedor, foi a fábrica que faturou errado, cara. Eles fez uma manobra lá, porque como ela é as novas Saveiro, né? É extreme, né? É, a extreme aí tinha muita coisa. Mas um dos primeiros pra buscar era eu falei, não, também quero não, quero um trecho completo. É completo, hein? Vai, uma Saveiro nova vim sem farol de neblina, sem nona marítima. Fiquei vai personalizar não, farol? Não, não, vai pôr um teto solar, não? Não, não, vou mexer com isso não. É só o som mesmo e as rodas. Som? O que eu vou ter que gastar com esse tipo de coisa vai ser tudo de bateria. Ave Maria, hein? Vai ter bateria até no teto. Bateria nela que você ainda não entendeu o movimento. Vai ter um paredão só de bateria que eu fiquei sabendo.
É, vai ter. É, um paredão. É, vai subir as paredes. Vem, menino de paredão! Fala de paredão pra mim, não. Paredão, você está tendo até pesadelo, né? É, eu não vou fazer, não. Menina debochada lá, botou foi pra. Fazendo limão. Paredão, limonada. Tá fazendo limonada com paredão. O homem fez sopa de nós. É, que a gente tem que ser realista, né? Ô, G2, eu sou, você me conhece, tem muitos anos, me conhece. Cara, eu sou um cara que eu vivo da realidade, não puxo saco pra ninguém, não. Realmente, ela é forte mesmo na voz, mas assim, eu tinha falado pra ele, moço, na voz é milagre, só faz Jesus, não tem como. Nós competimos essa vez, só que ele queria vingar do gordo. Não, mas eu e ele queria começou vingar. A discursão, porque esse é um áudio meu falando que pai me não prestar. E todo mundo sabe que é mais fraco. Esses dias mesmo o menino do Corsa Pequi deu peia numa saveira que tinha 16 desde 6 da Zeta deu peia. Aí ele falou que não era 5, o dele era um monstro modificado. Era um monstro modificado. Eu falei, bora então. Aí depois parece que ele chegou lá, viu os graves, né? Ele falou que não dá. Aí teve que levantar o paredão mesmo. Parece que eu vi ela até erguendo na mão do paredão. Prendeu o pau bem na hora. É, mas vocês tinham combinado de grave, né? É, no caso. E ele fala que não. Eu tinha um print, aí eu troquei de celular, não salvou, mas eu tinha mandado no grupo, o povo viu a conversa lá também. É, assim, ele eu, sabe, eu, real. Eu não posso falar muita isso gente que ele falou, falou, né? Que não viu, mas tem uns que viu ainda. Pois é, igual eu falei, Gordo, eu não vi essas conversas, então não posso falar, né? Mas pra mim o combinado era grave no grave. Porque paredão não tem como, cara. Milagre só faz Jesus. Não, mas nós também ficou 2 dias ligados, né? Eu não sei se você vai competir com alguém, você vai chegar uma hora só, tocar uma hora na competição, praticamente. Ah, no caso ele chegou no campeonato já acabando, então. Não, chegou 4. Eu falei no grupo. Deu uma hora, os povos candê ele. E nós chegou que hora lá? Chegou a chegou 9 horas, mano, e foi. Aí eu falei no grupo. Quem tava eu lá? Pedi, eu falei, vai chegar 4 horas, vai ligar 10 minutos, falar que ganhou o campeonato e pronto. Mas é que ganhou, assim, outra né? Coisa, esse é unido, viu? Esse é unido. Rapaz, foi um comboio do Tocantins pra cá. Veio muita gente. Falei, moço, esses caras me pegar aqui, não vai sobrar nem um sapato. Porque tinha gente dos Tocantins lá, veio esse unido. É. Pelo menos esse é unido. Não. Agora o povo. Não vou falar o povo ganhando, mas o povo de Brasília, velho. Eles é recalcado com nós, velho. Ô, fiquei chateado. Aí todo mundo puxando saco lá pro cara do paredão. Falei, pô, gente, vamos ser sinceros, assim, que não existe um paredão desse tocar com saber, não. Agora, ó, o Pedro Neve, o dono do evento, que é o Pedro Neve, meu amigão, que eu levei essa saber lá por causa dele, foi moer traz aqui pra nós ver. Fui lá e levei com o maior amor. Me ajudou no guincho, o Pedro Neve. E ele veio falando pra ele, pro dono da debochada dele aqui. Põe ela do lado aqui no grave, ó. Grave no grave. Não existe isso aqui, não. Se eu tivesse lá... E o povo de Brasília? E o povo de Brasília? Tudo recalcado, puxando saco pro cara. Ô, vamos viver da realidade, gente. É. Entendeu? Aí a menina também, não sei se você viu, ela me falou, mandou um monte de print falando pro Gu que o povo queimando, falando que não era desumilde. Ela fala, moço, desacreditei que vocês eram humildes. O povo manda um monte de trem lá queimando nós de Brasília, que esse povo lá... É, o povo de Brasília, não entendi o povo de Brasília falando não, que nós véio. Era um lixo praticamente, nada a ver. Cara, graças a Deus eu fui lá, nós. Eu mostrei o trabalho nosso, tirei mais de 100 fotos, eu me senti um ator lá naquele dia. Mais de 100 fotos, não foi, né? Mais de 100 fotos, mano, eu nem tinha paz, velho. E humildade, tudo, cara, foi top mesmo, viu? Mas assim, sentimento de inveja sempre vai ter, velho. Existe o bem e o mal, não tem como isso aí, mas eu fiquei triste com o povo de Brasília, velho. Puxar saco pro cara do paredão. Falei, gente, não tem como nós tampar um paredão desse. Mas né? A minoria, agora, isso aí. É, mas tá bom, velho. É igual o cara veio falar que eu sou vagabundo, mas ninguém vê o vagabundo que tá lá mas no. Mas tá bom, lado. Gente, faz parte disso aí. Cara, Jesus não agradou o ser humano. Imagina nós, que é uns coitados trabalhador, levantou dia 6 horas da manhã, não tem nem hora nem pra parar. Na boca de quem não presta é assim mesmo. Olha pra você ver quanto tempo que eu tô tentando montar um projeto. Só pra você ver, aí, né? Nós tá aí, nós não fica aí querendo ser o que nós não é, não. Nós é o que é, nós é de Belina. E o pai vai adorando, filho. Montar um projeto que me obrigou a montar. É, eu falei, você vai montar um, vagabundo. Monta primeiro, que se der certo. Mas também, tá vendo? Que foi o homem, ficou brigamos. Famoso. O homem ficou famoso, moço. Os caras lá dos Estados Unidos, dele, tal. Tem os caras lá, agora, eu conheci um cara dos Estados Unidos, que era DJ famoso lá, que é que ele põe a música do cara lá pro cara mandar pro Brasil. Como é que é aquela vinheta lá? Traz a bicicleta, como é que é? Você é, quer que você tem? Você tem uma bicicleta? Nem eu sei, os meninos aí eu mandei o áudio, né? Mas o que é, cara? Eu vou te falar. O gordo, ele não aguenta pé, ele não aguenta a maioria do povo, ele não aguenta acho que é eu,
que começa. Na real, nunca chamei ninguém pra competição, pra nada. É, competir. Aí vem uns povos no meu grupo, não gosta do projeto e quer falar mal e quer que eu fique calado. Aí, e tem uns que falam assim, é desumil depois que eu xingo. Mas o cara me esculhambou, falou que a saveira não presta. E isso tudo começou com a da bateria. O cara fala mal daquela bateria, que é, uma, é a primeira. É, não, sabe o que é? Eu vou explicar, eu quero deixar isso bem claro. Porque ele já tinha um som. E aqui, as, não vou queimar a marca, mas o capacitor dele não é o original que nós trabalha padrão. E aqueles capacitor, tava tudo doido, mano. Nós medíamos lá, filé 13.3. E até hoje eles não prestam. Aí, velho, quando a estrela brilha, é só um grão de areia pros caras querer queimar, né? Aí, como o capacitor tava dando 11, mas não tinha nada a ver, aí os caras queriam criticar. Mas aí, ela dando 11... Ninguém queria pôr ela do lado pra tocar igual. Pronto. 14 dele. É isso aí. 14. Moço, mas, uma coisa que, ó, porque é o seguinte, uma coisa que o Clodoaldo me ensinou, isso eu aprendi com o Clodoaldo. Bueto, quando você tá na mídia, que você tá estourado, você não pode dar moral pra comentário, não. E é isso que eu faço, cara. É, não, deixa gente. Moço, o cara fala assim, ó, tô indo te matar agora, ele me mata, que eu não vi o comentário dele, eu nem olho, moço. Né, de jeito mesmo. Porque eu não vou dar moral pros homens. Eu vou lá, ó. Aí, deixa eu pegar. Eu não tô nem aí. Ó, postei tá um vídeo. Você tem que receber. Postei um vídeo, tem nem uma hora, já deu quase 300 mil visualizações. Tem uns mais de 100 comentários. Eu nem olho, irmão. Deixa eu fotorar. Eu não sou perfeito. Então, você lê comentário por comentário, então. Ele tem paciência. Igual hoje eu vi no site de fofoca uma mulher falando mal de mim. Eu não sou machista. Aí ela falando, vai tentar melhorar seu português, que eu tenho a língua meio presa. É. Aí, se fosse eu falando de outro, já era... É. Já era viralizar. Não, aí eu só fui lá e falei, eu tô falando mal de sua barriga? Não tô, ué. Mas é de jeito, aí, se você fala gorda, aí já é machista. Não, mas não, você guarda o print, né, e deixa ela tomar essa atitude. Não, porque, cara, já... uai. Não, então, deixa eu te contar. Deixa eu te contar. Uma mulher fez um vídeo, 2 quilômetros da sala. Ver o patrão e das vezes debochada. Olha lá, assim. Tomando pau, tomando a mão. Cara, o ser humano é uma benção. Sabe nem o que tá acontecendo, não sabe nem. Escorracei ela nos áudios. quando você faz, tem que estar disposto a ouvir também. Acho que o Moê não deixou ela subir, tinha a musa lá, né? Da mesa. Então acho que fica meio. É por recocado. mas foi difícil. Quase apanhei por causa que ela viu, mulher vagabundo. Participa do evento. Por que, que ela tem que intrometer em discursão dos outros? Ela tá ali pra fazer a propaganda do evento. Moço, tinha muita gente que ia lá na. Moço, muita gente, inúmeras pessoas falaram. Querendo ou não, ela não subiu, né? Subiu, mãe? Você subiu, saiu vídeo, você vai apanhar. Moço, eu fiquei lá igual um santo. Deixa eu te falar. É muita gente mesmo, inúmeras pessoas falam, Moeda, realmente, ela é forte mesmo, não tem igual. Até o menino da banda, né? Até o menino, todo mundo, moço, mas assim, cara, ninguém, assim, uns gostam de ser, o Johnny gosta de mim, né? É assim, mano, na vida. Mas muita gente pediu pra levar ela pra Brasília, na hora que chegou, todo mundo filmando, não, mas até mas todo ruas, mundo tá nas redes sociais. A saída, o carro saindo, todo mundo filmando. Então, deu certo, né? Deu certo, a minoria acha que não deu. Projeto, não dá uma porcaria. Realmente, assim, eu já falei pro Gordo, Gordo, esquece esse trem de racha agora. Tinha que tiver um evento, se botar do lado. Vamos esquecer esse assunto, igual o menino da debochada lá chegou e colocou do lado, né? Não, que ele tem brabo, porque ele não desceu do game. Como é que tá a suspensão? Ô, caramba, eu posso quebrar ele no meio aqui, ó. Ô, peraí, esse negócio aí, desse... Parece que tá um áudio aí do Moeda aí, desse negócio de suspensão. O que que foi aí? Eu xinguei ele porque eu queria... Porque nós foi casado, muito ali, descia o guincho, punha do lado. Aí o povo ia ver a caixa de abelha ganhou na voz, né? Mas ali no meio, o povo ia ver aqui, ó, no meio. Qual que bateu grave mais. Porque em cima ela perdeu a qualidade, né? Não, é porque tinha que pôr lá pro povo ver. Uma de frente pra outra, como você liga um paredão... Cachorro, Pedro Neiva aqui... Porque quando ela subiu, o peixe mais ela travou. Eu falei, cara, não vou tentar ficar, né? Não vou tentar. Não precisa, cara, você provar que a sua saveira é forte. Ela é forte. Aí eu. Põe aí pra descer que eu fiz. Ah, eu vou dar moral pra cu de cachorro, é mosquito, rapaz, né? Ele pega a ave, ele pega a ave. Moço, eu fui lá e fiz um belo evento e pronto, irmão. Aí eu falei pro Pedro Neves, que é o dono
do Campeonato Brasileiro, falasse, vou até mandar um abraço pro Pedrão Neva, que ali é meu parceiro. É, pensa num colega humilde, velho. É aquele Pedro, viu? Pedro Neva, Thiago e Bad Produção. Rogerinho também. Eu amo o Rogério, aquele vagabundo penchado. Vamos chamar eu de novo pros eventos, eu não sei o que eu fiz com vocês. É verdade. Falei com o Bad, eu acho que ele entendeu mal entendido aí, o jeito que eu falei. Mas, nós é parceria, cachorro. O Bad é moleque bom, o Bad. Aqui, ó. O Bad dia é... 10 de março, espaço do esse trem vai estar lindo. Pose. Esse trem vai dar aí, o meu sonho é que minha saveira estivesse pronta, mas não vai estar. Dia 12 aí, ó, a galera de Goiânia, Aparecida, região aí, ó. 10 de março, Campeonato Brasileiro de Sonho Rebaixado. Abertura da nossa casa, Aparecida. Então vamos todo mundo ir lá compartilhar. Não, eu vou, aí, eu vou. Então, rodo, todo mundo, os carros, os melhores carros vai estar lá. E o patrão vai? Vai estar rifada já. Já vai ter outro problema. É que vai rifar ela, né? Já soltou ela já. É, agora então, por exemplo, agora sim, rapaz. Vou te falar aqui um trem, deixar bem claro sobre a 250 debochada. Realmente ela tem voz mesmo. Só que eu só fiquei inconformado dele pôr paredão com o trio goiano. Certo? Ele tinha que ter posto que lá, igual ele fez com o menino lá da Brava, nosso amigo Manhã. Só que eu achei desnecessário pôr aquele paredão, né, pra tocar com saveira. Aí eu o povo... Mas tá bom, né, velho? Só queria deixar bem claro isso aí, ué. Mas... Música, né? Depois o pau torou lá, nem sei quem que ganhou, que eu não tava lá. Então a mesma música não tem desculpa. Agora quem tá querendo doido pra trombar esse homem aqui pra quebrar o chifre dele é o Trepida, hein? Ixi, Maria. Trepida pega ele. Falei pra trazer a joaninha dele. A barata tonta dele. Eu vou pisar nela. Caizeira. Já tá caçando confusão com o Trepida. Lá ao vivo. Pois é. Desde o dia que ele tava de férias, né? Ele já apareceu no grupo, eu de boa, né? Não, mas o Trepida não. Eu não mexo com ninguém, não. Quem começou já. Puxar, aí eu vi outros áudios dele falando, não, fui lá, deu umas pontadas nele, eu falei, ô, Larga, você me tirou. Aí ele foi lá no grupo, e agora eu falei, tal, e zoou. Pois é, mas tipo assim, no início também teve a F-150 do PP, o que que rolou lá? Não, cara, igual eu falo pra você, muitas das pessoas, cara, julgam as pessoas erradas demais. Até agora eu quero falar sobre essas páginas automotivas. Eu vou deixar aqui uma declaração bem top pra galera e eles vão pegar a visão e eu vou ajudar eles. O Pepeu já chegou no direct, nós estamos aqui, cadê o patrão? Aí, cara, também desaforo de jeito, né? O cara ir lá na sua porta. Foi na pilha dos outros. Foi lá. Na pilha dos outros, chamou no direct lá. Zé eu Paulinho. Falei, gordo, nós temos que ir lá, mano. Nós temos que perder, mas nós temos que perder com honra. Né? Uhum. Moço, ninguém nasceu pra ganhar a vida toda, não. E outra coisa, né? Se a gente tiver de sítio perdido, pronto, perdeu. A coisa dele é mais top. Só que é o seguinte, o povo fica. Martelando. Né? Só que é o seguinte. G2, se nós não vai lá, não ia ter nem Natal nem Ano Novo. Ia ser o comentário de 2025. Que aí o patrão correu pra ele. É, aí é engraçado. Mas você esperou ele lá um tempão mesmo, hein? Ele lá, achou que a saveira não tava lá. Aí a loja abriu aquela hora. Aí os meninos começaram a abrir, né? Aí falou com o menino, até que filmou. Aí quando o menino falou, ela tá lá. Aí ele olhou assim, já começou a falar, meu som não presta, os Dutas descolados, inventou um monte de bobozeira. Aí ele, não, vou descer aqui, vou dar ré, né? Que ia descer no guincho na rua, ia dar ré. Aí foi na hora com o menino. Zenei ficou meia hora, né? Nós postou as filmagens, foi 8 minutos. A meia hora dele. É mais você, é. F-250 Pepeu. Nós já entrou em contato com ele também, pra galera que tá perguntando aqui. É, devido à logística, como ele mora longe, a gente vai marcar uma data pra ele. Ele vai vir aqui também esclarecer tudinho, beleza? É, F-250 debochada também. A gente já entrou em contato com ele. É, devido à logística também, como ele tava em Brasília pra vir pra Goiânia, é meio contramão, entendeu? A gente tá resolvendo, aguardando uma data certinha e tal, pra gente trazer ele aqui, pra ele dar também o depoimento dele, entendeu? Falar do projeto dele, porque, querendo ou não, é um projeto top também, né? Pô, se ele vir carnaval, é fazer uma vaquinha e fazer um churrasco pra ele. Bora, hein? O cara é gente rico, boa, moço. Ele é rico, mas não tem nada a ver, não, né? Rapaz, quem monta paredão é só rico lá Tocantins, moço. Montar um paredão do aquilo ali, meu irmão. Não fica menos que é 300, 400 mil, não. Mas ela ficou... E eu, as duas lá, a Braba e a... Cara, eu gosto de ser sincero. É porque pelos vídeos, pô, não dá pra ter noção. Vídeo é canseira, não, né? Dá. Eu vi os vídeos, eu falar pra você assim, pra mim definir isso. Carlos, qual pra você, pra mim não deu. Também pô. Não vou falar, sabe por quê que eu não vou lá? Que eu não vou falar porque eu não tava lá.
Vídeo, velho, é o trem mais burocrático do mundo. Não falar nada que eu tava em Goiânia. Uns falam assim, ó. E nem de aí o 250 ganhou na voz. Mas a do menino ganhou no grave. É o que eu ouço falar assim. Pois é, porque é difícil na internet, assim, você julgar, falar, perdeu, ganhou, não tem como. Que um tocou mais com a outra, dependendo da música, né? Por isso que eu falo, tinha que pôr as duas músicas interligadas. Igual no dia que o menino da Saba Top foi brincar um pouco, aí nós tentou, só que nós não, eu mesmo sem nem mexer no som. Mas... não conseguiu interligar, aí nós pôs lá meio com a música, brincou um pouco. Mas igual lá, campeonato lá é esmede lá e tal. E mediu a Sávia, o patrão? Não, moço, nós estamos aqui. O grupo quase me agride de novo. Rapaz, eu não fui lá pra rede de porra, não, moço. Eu fui lá até pra mostrar, saber pros outros, moço. É, tá pegando. O que eu quero pro troféu? Ô, oi, tá vendo? Ele fala que não pega a rede. Os dois já tá brigando aqui, moço, já. Ô, aqui, nós tocou a noite toda no baile da TZ. Nós tocou o dia todo lá. Quem tava lá viu. O que que eu vou fazer em medição com as baterias? Você vê. Quem conhece, meu, eu não entendo. Moça, muito. Mas o cara lá de Tocantins, ele entende bem, porque ele chegou, no horário que ele chegou, ele não ligou o som, já foi direto medir. Então acho que nós devíamos ter feito aqui pra medir. O cara veio lá do Tocantins. Lá é 3, não sei se é 3 ou quanto tem na 2200, o cara que vem lá do Tocantins com a Z50 que carrega. 101%, as baterias dele chegam dando 16 aqui, fritando, quase explodindo. Aí quer que eu vou competir? Gente, vamos parar pra analisar. E eu não fui lá pra medir nada, não, moço. Eu fui pra mostrar, aí é o patrão. Eu não tô atrás de troféu, não. Mas querendo ou não, pai minha ser engolido pelo Zeta. Não existe. No momento, não. Não existe um alto-falante mais agressivo que aquilo. É top, né? Você chegou a ver ela, né? Foi, né? Cê de perto, você botar 10 metros, é a mesma agressividade. Não é um grave que bate e murcha, ele vai só longe. O Luquinha acertou nesse grave, viu? Lucas, Hernani, Roger. O Trepida não viu ainda, não. Deixei com a barata dele, que vai conhecer. O Trepida. Trepida é gente boa, moço. Trepida é gente boa demais. Não, mas brincar rola, né? Ele chamou pra brincar. Brinca. Mas, assim, como é que... E assim, como é que tá? Você já tá alugando carro pra clipe e tal? Pra clipe não, pra evento fora sim. Já tem muito evento mas marcado? Mas aqui dentro, graças a Deus, nós não paga nada, né? Ganha bebida, ajuda. Nossa, na divulgação. O problema é que eu falo pra você, velho, se fazer evento interior é cansativo, ó. Meu Deus. Ele que arrumou essa história aí. Eu nem queria isso, na real eu fiz pra ficar na área de casa. Pra mim pescar, ir pra Curumbá, andar de jet, esse trem. Nossa, é porque eu sou humilde, as pessoas falam de um jeito que me encanta, velho. Esse pessoal do interior é pessoa educada demais. É, galera do interior. Nossa, as pessoas... Principalmente mineiros. Mandar um salve lá pro Caio Produções, tamo junto. Ano que vem, 2024, é evento lá, gente. A menina lá organizou um espaço top. Parabéns lá, organização, todo mundo lá. E é isso aí. E batendo na tecla de novo, galera. Ano que vem, a gente vai bater na tecla mais forte ainda desse negócio. Som automotivo, não é crime. Carro é baixado em Aparecida, beleza? Conto com o apoio de todo mundo. Quero todo mundo aí, pá, tal. É isso aí, né não, Moê? Tem que meter bronca aí e mostrar que nós é a maioria, mundo, moço. Tem projeto bonito, todo mundo faz projeto lindo. Tá vindo 2024 e muito projeto top, velho. Muito mesmo. Muito mesmo, muito projeto depois... top. E eu já falo, gente, a vida do sonho é bateria, não adianta. Você pode comprar um modo de 1 milhão, se não tiver bateria top. Não, bateria top não, mano. Se não tiver bateria o suficiente. Igual as baterias lá. As baterias da Sávia Patrão é as amarelas, né? E parece que tem elas... Azul? É, azul e vermelho, mas a preocupação é as amarelas. Ah, aí tem essa diferença ainda? Tem essa diferença. Aí o valor da adição é mais caro do que as outras? Ela é mais cara, né? Porque ela é 100% chumbo. E muda de 75 para 55. É. É porque o pessoal tava falando. Muda o valor, né, também, né? O valor que... Porque o pessoal tava falando que a azul era mais forte, aí eu fiquei nessa dúvida. Realmente ela é mais forte, só que assim... Ela é específica, né, também. Acho mais pra barco, né? Para é embarcação, né? Azul que é pra mar. É tipo assim, amarelo pra cidade, vermelha pra quê? Acho pra ter a forma de petróleo, né? É, moço, deixa eu te falar. Você diz que o cara mandou o vídeo, o filme do Vila Suriosa lá do Graia, tem uma ótima, é ótima nas baterias deles. E eu vi o vídeo, cara, e realmente. Tudo começou a briga Cardeso. Cai dela. Foi mesmo, né? Foi, cai de bateria. Cai de bateria, velho. Inclusive,
um cara de loja de sonhos do interior que começou a falar mal. Então, mas vamos lá, a galera tá apertando aqui das tretas e tal, de um áudio que saiu. Fala, senhores, bom vai. Dia. Ah, bora. Não, trouxa barata. Olha aqui. Olha esse cara. Pessoalmente, menino. Olha, saiu um áudio falando que eu sou racista também, sou racista. Não, minha vida tem história. Você tá, olha, já trouxe um troféu, tá trouxe vendo? Troféu, mas não era 511? 511? É, mas não é seu agora. 511? Moço, que vida é o cara. 26 anos, né? Moço, o que ele fez 26 anos. Tem que respeitar o velho Trap. Eu fiz em 2 meses. Sabe onde eu já contava ontem? Mas o Fabiano lá, da Gimbés lá. O Gimbés aí montou um projeto top montou também, projeto, né? Montou um cabeceiro também. Cara, esse aí, todo mundo tem seus projetos top. Tem Brasil, primeiro lugar. Aí é o Traps, ó. Você tá doido. Deu medo, mas... deu medo. Se trinca, tava de fé. Deu medo, né, mas a baratinha dele vai apanhar. Eu quero ver esse duelo. Ei, gente. Vamos lá. Vamos lá. Sobre os projetos aí. Cheguei. Você tá vindo? Bom dia, flow do dia. Você está com frio, não? E de quê, mano? Estou gelando aqui também, viu? Ô, Trepido, senta lá, ó. Senta lá do lado, seu amigo lá. Não, do meu lado. Vamos lá. Senta lá. Esse é o Torinho, né? Torinho aí. Moço, olha quem que apareceu aí. Senta do meu lado, Traps. Aí, ó. Um cantinho aqui. Fala, senhores. Pô, e esse bicho tem a voz bonita, né, velho? O que passa a zacar? A tinha, né? Até eu aparecer. Eu vi. Até eu vi. Na voz nós tomamos o lugar dele. Ó, o povo tá naquele modelo, né? Pois é. Mas não era 511? Não, são 511. Eu trouxe um pra você. Ele trouxe só um. Uai, Trepido, fala pra ele. Vou pegar meus troféus tudo. Aí, eu acho que é só um. É só um. Você é só um por imagem. Amanhã você manda a foto. Em Brasília, você teve um probleminha. Não teve um probleminha? O pai Trepido é seu parceiro. Já que o senhor não levou nada em Brasília, esse é seu. Então aqui, ó. Agora é seu. Eu tenho só agora 510. Um é seu, meu filho. Dá nada. Não, Trepido, mas vem cá, vamos lá. Você acha justo o cara pôr um paredão daquele lá no saveiro? Milagre só faz Jesus. Deixa eu falar. Vocês caçaram. É. Não, ele caçou. Vocês caçaram. Cara, mas deixa eu te contar. Eu cacei no grave. Mas o cara veio com o projeto dele. Nós temos que entender. Falar. Ah, tem corneta. E na minha opinião, a dele já é meio diferente. Não, tem corneta. É, o dele é assim. Os projetos dele nós temos que aceitar. É. Então, tem que aceitar. Mas vou falar pra você, ô Trepida. Ele ia vir moendo nós. Daniel. Já tem um ano e meio. Mas vou falar pra você, cara. Primeiro, o cara do pai e dos gráficos que começou. Então, nós ia brigar entre graves. É, mas não tem jeito. Não dá conta. Que nada, minha JBL toca mais que tudo. Traz a bicicleta aí, pronto. Da JBL na garupa. Vamos lá, sobre os áudios aí que rolou e tal. Teve um DJ também que entrou aí. Como é que foi essa treta aí? Não fala o Vinícius Cavalcante aqui não, que dá processo. Não grita, vida. Uau, como é que foi? Vou falar do começo. Maria Clara, logo, Maria Clara, tem que ser falado do começo. Tava eu e esse doido aqui, não sei, não, acho que não foi na Bellvox, né, levando as baterias, fazer uma filmagem, mais ou menos isso. Aí eu tava no carro, nossa, arruma um guincho pra mim, desesperado, meio que na correria, né, com o evento já tava perto. Aí ele falou, aí eu falei, não, então, ele, aí os caras não vão pagar guincho, não? Eu falei, não. Aí ele, e os ingressos? Eu falei, só ganhei duas entradas, ainda vou ter que comprar pro meu irmão e pra mulher dele, pra nós ir curtir. Aí ele, você tá doido? Espera aí, nós tem moral lá. Olha a história dele. Nós tem moral lá. Eu tô molando pra pegar ingresso, que ele que deu só dois ingressos. Aí ele ligou, aí o cara meio que falou, aí ele, não, o projeto tá na mídia, querendo não, vai ajudar um pouquinho. E o guincho o cara já vai pagar, ajuda em mais dois ingressos. O cara, não é estudo, o projeto não. Tipo, que meio que desmereceu. Aí eu já grilei. Aí, tá vendo, seu trouxa? Tá vendo? Você morrendo. Vocês, ele é curto, já morrendo pra caçar guincho aí, os caras, eu.
Então tá, vou nessa porra não. Mandei pros caras, e quando não, veio o menino, já apareceu no grupo. Não sei se você tava lá. Quando eu tinha meu Fusca, velho. Se o cara quisesse meu Fusca no evento, eu não fazia questão, não, irmão. O cara tem que me ajudar. Aí liberou, mas, né? Lá no campeonato lá, o cara pagou o guincho pra nós levar o patrão. Ele pagou, o Pedro pagou o guincho pra levar o patrão. Mas é igual eu falei, isso é normal. Antes é os caras que tá na briga. Porra, o dono do evento, a gente é atração, a gente leva... Contém atração, é, contém trem que tá causando, ué. A gente não é igual. Aí eu pedi pra liberar pra me passar a bebida, liberou. Não como ele falou, nós ia dar um combo. Mentira. Vamos ficar sério aqui. Aí ia liberar, né, a bebida, então tá. Aí brigou, não ia, e meio que queria lacrar uns trem, aí ele começou já a falar que se quisesse, montava um projeto melhor, não sei se você tem dinheiro, pelo que os outros falam, não tem, é tudo dos outros, não quer saber se tem ou não, eu não tenho nada, essa é a real. Aí eu falei, moço, do mesmo jeito, você tem dinheiro, você pode lá montar um projeto mais forte, mais caro, nós não tem, mas amanhã nós corre atrás e pode montar um mais ainda, entendeu? Aí começou uma briga, nós discutiu, xinguei, que minha paciência é curta, porque o cara acha que é famoso, é, pode tudo, né? Por exemplo, se ele oprimir outro, o cara tinha que ficar calado, com o rabinho entre as pernas, não, já mandei tomar no rabo, se fuder. Aí foi lá com meus áudios, né? Só os meus, numa página de fofoca do amigo dele. O cara de boa postou minha versão, lógico. Mas no dia da briga do evento deles, ele não quis postar lá o que aconteceu, né? Meio que atrapalhou aí. Aí não contava. Não, aí de boa, ele foi meio que tentar lacrar, né? Aí eu não gosto de aparecer, igual eles falam, ai, mídia. Eu não vivo de mídia até hoje, que eu ganhei um kit churrasco. Não, eu fiquei sabendo que o Lulu Zeta... E Nanito, os amor em meu coração, que tá assistindo nós lá agora, te deu as calotinhas. Que calotinhas? Do Zeta. Ah, duas calotinhas e um reparo. Tá bom, mas então, até hoje, valeu. Então até hoje o que está vendo o patrocínio foi duas calotinhas e um kit churrasco. Ah, já tá bom. Inimigo. 50 ah, detalhe, não. Uma coisa. Os roqueiros é louco pra matar. Aprende a trabalhar com os haters, entendeu? Porque amigo seu não vai pro Instagram te elogiar, já viu? Os seus fãs é os haters. Quem fala mal de você é o que dá mídia. Mas pelo projeto que desenhou o Lucas, um projeto daquilo ali que ele fez já vale mais do que fala isso, ô, Lucas. Eu acho, eu creio. Por 9, viu, do Blazão, cá sem crer. Cadê? Eu creio também que não deu certo de ele tentar ajudar o Maio, porque eu já tinha tudo, entendeu? Igual eu te falei. Antes do carro estar pintado, eu já tinha, não tinha empilhado lá em tinha casa? Tinha tudo, devido que ele tinha o som já completo, devido que eu te falei. É, que é foi muito tempo comprando, ainda não foi, ah, é rico, igual os outros falam, ah, é rico, nada. Você comprou os aí, pontos, traduzindo, né? Foi tentar lacrar eu, meio que não deu certo, pagar de humilde, falando que eu sou desumilde, lógico, se o cara me agrediu, eu vou ser 10 vezes pior, não, você qualquer mesmo, um. Você mesmo sou de morte ontem. Vai. Você falou que ele me morte? Chegou agora, já quer matar o poderoso. Chegou agora, já tomou o troféu. Poderoso é o capitão, moço. Poderoso Trevas é pioneiro. E você, moço, sumido? Aconteceu com o senhor? Eu tô igual você, trepida, correndo atrás do progresso. Eu tô com um projetinho pra montar aí, tá difícil, não tá fácil, não. Aí foi falar que eu era desumilde, mas quem sabe? Igual eu falo, eu sou desumilde com quem é desumilde comigo. O tratamento é igual, então. Todo mundo que conhece, toda ação eu, tá sabe, reação, eu sou, né? De boa. Aí os caras me param, nossa, você é um bio, altos, manda mensagem. Aí foi um monte lá no comentário. Você olhar nos comentários, todo mundo falando. Você já criticava a loja, você se acha. Acabou que pegou mal. Mas é igual aí sim, no moço. Evento de Linda, um amigo de lá vivia me ameaçando. Me ameaçou, né? Porque eu falei que ela era cortal. Mas brigou. Você gosta, aí a minha, graças a Deus, quando fui no evento, que rolou até tiroteio. Pensa, essa bala era pra mim. Rolou. Aí isso não rolou em página, né? Em página, o povo meio que lascou. Não vou falar, mas é quem o seguinte, foi abrir, não quer saber. Aí, ó. Cara, isso aí faz parte do cotidiano, você, todo mundo é ser humano, todo mundo é, todo mundo tem seu eu não, de mas falha. Mas tentar lacrar, eu acho que os caras vê um... Você é bobeira, cara, no outro dia, eu já te falar. E lá montar um projeto desse, eu acho que eles não aguentam, é tentar derrubar o cara, só que foi mas, só indo mais forte. Mas a obrigação é essa. É, sabe o que é? Entendeu? É porque assim, cara... Eu sou um personagem, eu sou um
Treves, tem altos caras que gostam de você, tem altos caras que quer te ver morto, não é, DG? É, então, gente, mesmo. Todo mundo não, é ser humano. Vai e eu vou te mandar Daniel. Se lascar, não é justo? Bom, os dois já tá aqui, ó, tá vendo? Agora eu vou ter que separar os dois. Eu acho assim, cara. O que você come, o que você faz na sua vida, o que eu faço, é uma coisa. Agora não solta o motivo. Quando a gente desce pro barquinho, a gente quer o quê? Vamos divertir, né? Se o resto aí pro Goiano, a gente é cultura. Vamos dizer assim. O senhor chegou agora, hoje. O primeiro já deu isso. Imagina o F200. Hoje o senhor é o cara comentado entre o Goiano. É, o nível Brasil. Tá causando, você, né? Ou não, mas... você é um cara que todo mundo tá falando, cara. Ei, Trepido, mas igual eu tô falando, gente, sobre rixa. Mas... estreia é bobeira, gente. Tudo bem no momento, é aquilo lá, mas depois todo mundo esquece. Ninguém vai caçar, trocar muco, jogar de som com o motivo. Se eu não tivesse aparecido. Todo mundo gasta o dinheiro pra montar seus projetos. Negócio que o povo começou a recalcar com ele, porque ele gastou 50 mil de bateria. E eu vou gastar 100. Eu vou gastar 100, o banco espera os boletos. Eu sou pobre, irmão. O banco lá, meu gerente, é gente boa. 40 mil de bateria. Que 40, meu? 100? Não, ele gastou 50. Então, gente, começou essa bobeira, caiu de 50 mil de bateria. Entendeu? Se ele tivesse colocado... Esse troféu aqui é meu, mano. Ele vai levar porra nenhuma, não. Quem montou aquela bolsa foi eu. Então, gente, começou isso aí, G2, caiu disso aí. Gerou essa confusão, porque os pobres... Mas que negócio que eu vivo da sinceridade da realidade. Moço, negócio que os caras não queriam aceitar, que eu era forte. Igual eles falam de mim. Pronto, mas ninguém quer saber de racha mais, não. Chega de racha. Eu apareci no Stories... porque no senão começo, ia pegar mal, né? Pra mim dos áudios. O povo joga a minha versão. Mas às vezes é um coitadinho. Nossa senhora. Eu sou um nenenzinho. Mas quem conhece, todo lugar que você chega, o povo queima isso. Que bate em você, quem vê esses mais famosinhos que falam de mim é você tudo queimado. O povo já falou os pontos. Hoje você é quem? É um ruído de bateria. Você tem cara. Eu comecei do nada, G2. Pera aí, deixa eu perguntar aqui. O povo tá perguntando aqui. G2 no gol. Tá guardado. Não, tá lá na... Ó, tá lá na UAU Veículos. Não tem estacionamento aqui. Eu coloquei a Blazer lá no Gramados ali. Tá com o Zida aberto ali. Tá lá no som. Não, ninguém mexe com o Traps, não. Você tem só o madeiramento, quer caçar a briga? Lucas Stark. Você escutou isso aqui, né, queridão? E aí, Lucão? Um abraço. Ah, não, aí, Lucas Reps. O Rodrigo mandou as bandas. As bandas estão no carro ali, ó. As bandas novas, Zera. Agora, cadê Lulu? Conta pra mim. Hein? A galera aqui tá perguntando, fala do sinistro. Tem sinistro ou não? A Sava tem é sinistro, que ele comprou na garagem e não sabia. Depois falei, moço, vamos tocar agora. É só o fato de leilão, então. Comprei sabendo. Ele não fica. É igual a do Clebinho, é? Mas tem a nota, igual os outros, ai, pagou a metade do preço. Não, ela já tava 100%, tudo legal. Quem compra carro em leilão sabe que tem que legalizar. No final, o lucro do cara é 5, 10 mil. Então, o preço dela que eu paguei, eu não sei qual era o preço, né? Mas eu paguei 67 mil. A mim não tem sinistro, mas tem 100% de financiamento. Finalmente, é uma cerveja. Mas os carros de Goiânia hoje, pô. Todos os carros, igual um falou ontem, né? Ontem de ontem, parece, de sinistro. Ele já teve carro de sinistro. Quem que é que você fala? Um influenciador aí. Representante. Grebinho. Não, Grebinho. A 200, aquela que é do de azul, é sinistrada. É de um cliente meu, lá do Tocantins, lá no Pará, não sei, não me lembro. Ele comprou, era sinistrada, aquela é 200. Bora, tá as azul. Próximas perguntas. A minha Blazer é que... de leilão também, é Polícia Federal. RF, cara. Baratão, barato. Não, mas pra montar. Pra montar. Belina não tem sinistro, não, viu, Belina? Mas pra você montar um projeto hoje, pô, mas... tem que ser um carrinho de leilão mesmo. Tipo assim, não leilão, mas um sinistrinho, porque. Mas eu comprei, porque na garagem que eu compro, eu tenho confiança pro carro. Todos os carros meus foram comprados lá. Garagem, ele tinha Alter Center, Alter Center lá na Falou na garagem, eu sou meio ruim pra falar em barato. Mas aí tinha uma 2012, que todo mundo falou pra me comprar. Se eu tivesse comprado, eu tava lascado agora. Porque o motor mais novo aguenta mais. Aí ele falou, tem essa sem sinistro, mais antiga, e tem a sinistro mais velha. E aí eu fui na... Fui na mais nova, tá? Já mesmo com sinistro. Sinistro. Eu não queria com sinistro. Me dê, papai. A galera tá perguntando aqui. Falam do Kleber.
É estilo tube. Crebinha, amor de que, coração. Que treta que foi essa, hein? Tá. Aí, vou ter que falar. Aí é safada, essa é o senso que se vira aí. É, deixa só ele falar agora seguinte, pra gente. Eu fiz um vídeo, não sei, na época tava tipo um cara dar um choque no esquema, rapaz, dois latidão. Aí eu fiz aquele vídeo. Aí depois eu vi ele falando mal de uma Dodge Ram aí. E do Amarok, ainda bem que os caras não deu moral pra ele, né? Que ninguém dá moral mais pra ele. Ah, perguntou se a Amarok do Clebinho foi solta, aquela azul bebê. O Clebinho tá na minha brilha de azul bebê. E aí, continua. Aí, ele falou e eu só, tipo, imaginei com aquele vídeo ali. Aí ele falando mal de LED, você vê que eu peguei e pus o carro, né? No final lá, ele falando mal, depois pra partir pro entretenimento. Aí começou a rixa. Aí eu fui e soltei outro do carro, patati, patatá lá. Da, o que ele gosta, né? Patati, patatá. Aí ele tinha, né? Aí eu fiz outro vídeo. Aí ele já começou a soltar umas piadinhas, uns trenzinhos. Eu já fui retrucando, né? E como começou mesmo a treta? Foi por causa disso. Foi a primeira? Mas o que ele falou? Por causa do sinistro, né? Sinistro do cabelo até hoje, cara. Agora que foi a do sinistro, eu lembro que ele falou outra coisa primeiro. Ele tinha falado outra encrenquinha. Encrenquinha. É, aí eu falei dele também, igual ele. Ele fala dos outros, todo projeto. Ele falou, acho que ele tinha que ser um representante, né? Igual ele é. Cobra um absurdo aí nos cachês dele. O Crebinho. O Crebinho. Não, o Crebinho é o nosso Luciano Huck do som automotivo do Goiás, entendeu? Era, né? Ele é, não, ele. É o Latavé. É, você ficou. Ele é o Latavé. Ele sorteia a carro na rua. O Crebinho, ele fez a parte dele. Entendeu? Aí, tipo, parabéns, ele começou falando mal do LED, é a nova geração. Não sei se ele tá velho, né? Ele parece que tá meio abatido já velho, né? Quando o vai ficando velho. Então é a nova geração, ele tem que aceitar. Fala mal de véio não, tá? Querendo ou não, ele vai ter que aceitar, é a realidade. Aí, fora isso, igual ele fala que eu quero mídia, de mídia, igual eu falei, eu ganhei um kit de churrasco e o quê? Duas tampinhas. E o quê que eu ganhei? É, duas calotas de Zeta Alto Falantes. Beijos, amor de coração. Então, traduzindo, ele fala mal todo mundo. E foi pra Deboche, né? Para que ele era antes da Deboche? Ele era, parece que era Belvogue, depois Deboche. É, vai, fala mal de uma loja, da outra, fala mal dos projetos dos outros. Eu acho que ele ficou grilado. Alô, Fabio Car, manda um farol pra que cara, mano. Eu acho que os caras não tá dando o que dava pra ele antes, né? Quando ele era grande. Fabio Car tá aqui também, hein? Agora que Fábio ficou menor, né? E um farol desse hoje em dia, acho que com lanterna e tudo, custa 5, 6 mil. Então ninguém é bobo da hoje em dia, né? Acho que ele ficou meio brabo, acho que ele tentou arrumar um patrocínio, achou e foi falar mal dos farol dos então outros. Quer dizer que você não gosta do aí eu pergunto, você acha feio o farol? Você então, você com crepe não, nada contra, mas se eu encontrar no lugar, eu não converso. Você porque falta, diz que ele é nhenhenhen, uns falam que ele é humilde, mas a maioria que eu encontrei em Goiânia, que conhece ele, falou que ele é desumilde, vive falando mal do projeto dos outros. Então, isso é uma palhaça, ele tem que mudar, ele tem que entrar na mão. Acho que a mídia dele talvez caiu, sei lá. É, caiu por causa disso, porque ele tem que representar o povo, né? Ele tem que ir lá e ele lançar isso. Acho que ele ficou grilado porque ele não foi o lançamento dos farol, né? Aí o cara fica meio abatido. Mas se faltar 10 reais na conta dele, num bar, se ele pedir você emprestar os 10, você vai pagar os 10? Ah, pô. Não paga nem os 10, de irmão. Inclusive. E traduzindo, né? Então, na hora que postou lá falando do meu carro de sinistro, né? Porque toda vez que eu dei a resposta, não foi eu, igual ele fala, vive de mídia, igual eu falei, ganhei um kit churrasco até hoje. Ele que falou, depois eu fui e dei a resposta. Ele acha que ele é famoso, eu vou ficar calado? Dizer nele, né, que é famoso. Então, não pode ficar calado. Não, o Clebinho é famoso. Ele saiu fantástico, velho. Tá bom. Dessa aí, eu. Desse lado aí, eu tô de boa de aparecer. Fantástico, o cara é famoso. Mas. 20 milhões é 20 milhões, né, queridão? Esse cara aqui fala, ele tá fazendo uns perder tudo. Mas, tipo assim. Inclusive, antes que eu seguia no meu perfil pessoal, parei de seguir ele. Do que ele falou lá, tipo, eu achei até meio arrogante dele, dos outros pôr bolsa no trem, foi na Jetpar, né? Pôr bolsa dentro do carro dele e não sei o que, o carro é dele, ele não deixa, meio falar que vai arranhar acrílico, não arranha não, a pintura é debaixo do acrílico, como que vai arranhar?
Aí eu deixei de seguir ele do meu perfil pessoal, não lembro se eu segui da Saveira, se eu segui, eu deixei de seguir também. Inclusive, eu tinha até mandado mensagem pra perguntar se ele não ia postar foto no, da Saveira, né? Como a Saveira tá ficando bonita no trem, daí depois descobri que era pago, só postar. Olifãs de carro também. Além de Olifãs, tem que pagar pra postar. É. Querendo não, ele é um representante. Deixa eu perguntar, O Kleber, tipo assim, é um cara forte, né? Tipo assim, igual, o Kleber é famoso no Brasil. Ajudou bastante no início, tá? Igual, já conversei com ele pra ele vir aqui. Não, tipo, rebater você e tal. Falar sobre o projeto dele, dos projetos deles. Top. Entendeu? Tem muitos projetos. Lógico. Lançou agora a Ranger. É Ranger? É, achei Ranger. Frontier. Não, Frontier. Mas estava caro. Entendeu? E, tipo assim, é um cara que a gente admira. Eu, tipo assim, eu me espelho nele, vamos falar assim, desde quando eu montei o canal. Então, todo mundo, né? Todo mundo quer dar automotivo, né? O Kleber é um cara foda, entendeu? É, igual eu tô aqui pra ouvir todo mundo, igual quiser vir aqui falar também, eu já conversei com ele hoje mais cedo. E tipo assim, todo mundo tá aqui pra conversar, pra dialogar. Pode não, é caro, ele vai querer cobrar de você. Não, mano. Nossa, outro cara que voltou aí, que eu fiquei feliz demais. Um salve aí pro Goiano Felipe, cara. Tamo junto. Goiano Felipe, tamo junto. É, cachorro, é nóis. Ele vai vir mais forte, eu fiquei feliz demais. Eu tava aí agoniado. Conversei com ele. Goiano, o que eu vejo? Eu me inspirei na Sava Top, né? Vi que esse farol tal. Aí traduzindo, a gente LED inspira nisso, né? Hoje em dia, LED talvez quadrado. Ele fica meio macuguadinho, sei lá, tristinho, porque o projeto dele é mais roda, né? E som, carro original, 0KM. Ele vê a nova geração pintando, igual ele falou, é verde com purpurina rosa, né? Aí já é um trem deselegante pra ele falar. Se ele é representante do Goiás, como que ele vai ficar falando mal disso? Ele tem solta que aceitar a nova geração. Punchband, né? Chama isso, chama que punch é? Manda outro. Aí mano, uma coisa, a antiga geração não me aceitar, vai ter que engolir, bebê. Porque tem mais projeto. Ei, igual, já falando novo projeto. A Sava tá na rifa, beleza? Saiu a Sava e o Patrão. Qual que vai ser o outro projeto que em mente que vai vir? Mesma cor, mesmo projeto? Como é que vai acho ser? Acho que é a mesma cor. Mas não Saveira, eu tô pensando na em Blazer, vai comprar dois Blazer. Dois projetos. Vai embora ver como vai estar as contas. Não, vai comprar Blazer. Que barato. Você vai comprar Blazer. Dois caras você é vai chato, comprar Blazer. Entendeu? Mas qual o projeto você tem em mente assim? Tipo, um F-150? Não, porque eu não acho muito bonito, né? Esse que me agride. Toda vez que eu falo que ele quer falar que a 150 não é bonita, cara. Eu quero vontade de chegar dentro da bandeira. Todo mundo que eu falo me agride. É bonita sim. É 250, velho. É o carro do sonho qualquer um. É 250. Tem que respeitar a 250. Olha a minha intuição. Se eu chegar com F-250, é lógico que se o meu projeto for bem feito, eu vou bater no F-250. A graça é você chegar com a Saveirinha, um projeto com 20 e bater nela. Ele quer montar uma Hilux. Aí, tá começando a entrar no meio. Vai vir uma Hilux? Eu penso, mas todo mundo tá falando que não. Vai tocar menos que a Saveiro. Voz da experiência. Que eu sei, pai. Mas a minha intenção não é pôr nada dentro da caixa, a bateria, é tudo no chassi. Às vezes pode dar uma melhorada. Derrubar direto. Então tem que pôr umas 22 pra ela sentar, pra ela ficar baixa. É. Aí tem que cortar o chassi bem na traseira, tem que fazer aquele pra cima, pra entrar pra dentro, o diferencial. É, eu não entendo, igual eu não entendo muito. Projeto de caminhonete é diferente demais, tem que cortar muita coisa, é trampo demais. Os meus projetos eu quero focar tudo 100% personalizado. Tinta rosa, verde, né, com purpurina rosa, LED de palhaço, igual os outros falam. Teto solar. Teto, lógico. Mas não grandão, negócio de patati, patatá, gigante. Manda a próxima aí, manda quente aí, pessoal. Maluco. Você já tem dado, o menino tá perguntando aqui, você tem dado já de soltar a Eu Patrão? Tá 25%, né? Aí eu vou ir postando, né, a porcentagem, mas eu acredito que vai sair rápido. Não um ano aí, né? Um ano não. E rifa, quem não entende, é um pouco, você tá ligado, uhum. Pode dar certo ou não. É um jogo. Mas eu não quero demorar. Eu sou homem pra assumir meu prejuízo. Entrega nem que eu perdendo um pouco. E parto pro próximo projeto. Já era. Eu não posso ficar lá com 4 meses, 6 meses com a Saveira. Mas qual que é a meta limite seu? Você falou de um prazo. Do jeito que tá indo, pelo nosso cálculo,
uns 2 meses. Certo, tem 2 semanas, né? Soltou, né? Tem 12 dias. É. Deu 25. É. Então nós precisamos de 6 para levar ela, o mais rápido possível. É, a galera que estiver assistindo aí já compra. E logo mais já tá vindo engatilhado aí, ó. Savazuri. E, ó, se você que ser o dono da Aero Patron aqui, tomou pregão lá. Sabochada. Savazuri, galera. Pode ser vai, sua. A Savazuri vai lançar também a rifa dela, beleza? É, o parceiro Carlos. E lembrando, a Savazuri, você pode escolher. Vai ter a BMW. Vai ter a F-250 exclusive Aro 30, ou você escolhe a Savazuri, Soma Belvox e tudo mais. Então vai ser. Vai ser um. Vai ser um sorteio, uma rifa top, beleza? A gente tá organizando aqui. E é isso aí, beleza? A rifa Savazuri tá vindo aí. Assim que finalizar a Sava. A Sava, como é que fala? É o patrão. A gente já vai soltar a da Azuri, beleza? Só mandar um salve aqui. Mandar um salve aqui lá pra um amigo aqui que virou um amigo meu. Tá lá na Bélgica lá. Nós vai mandar um kit pra ele de suspensão. Pra um Golf R a diesel, pai. Cê é louco, hein, mano? R a diesel. R a diesel 4x4, bebê. Salve aí, Pablo. Logo, logo nós vai mandar. Vai sair mídia dele lá também no G2. Pois é, olha, já fala com o homem aí, Pablo, o homem aqui das baterias. Que tá caçando tudo aqui, pô. Ele tá conversando com o pessoal tudo aqui, vai montar o projeto, vai mandar os trem tudo aqui pra lá. 4x4. E azul original de fábrica, bebê. E aí, o que você ia falar? Agora uma coisa que eu quero deixar bem claro, pô. Não sou contra loja nenhuma. Uma coisa que eu brigo muito é de uma loja querer falar que é a número um. É tipo, a gente tem que aceitar, né? Quando uma loja é mais. Você tem quantos anos? Eu, 28. É igual eu, 25, querer falar que eu sou mais velho, entendeu? Então não tem como. Aí o povo fala, ah, é desumilde, só gosto de som da Belvox. Nada a ver, é meu primeiro som. Alguém falou, mas tem que aceitar que a Belvox é a número um. Depois vem outras, né? Pela idade, aí depois ela deboche CH, né? No caso, não existe isso. Tá, vamos lá. Existe. É igual fala. Número um é número um. Dos milionários, eu tô aqui há 26 anos. Dos milionários, a Belvox, respeito muito. Entendeu? É, pro cara que monta som na garagem da casa da mãe dele, todo mundo toca. Hoje faz o mesmo serviço, cara. Não, faz, só é que isso, a mesma qualidade. A Deboche com um X, ela nasceu tem 3 anos. Tá? A equipe não é muito boa. Não, é. Mas uma loja de esquina pra montar o mesmo projeto. Mas tem que aceitar quem é do topo, pela escalada. Logicamente, entendeu? É isso que eu quero explicar. A Deboche com CH, o Marquinhos. Ele tá aqui, competidor, troféu, top, isso, o cara corre pra trás. LF250. O Ítalo Dantas, que teve um problema comigo, que eu falei que naquela época deu um probleminha aí, eu falei, ah, o cara tá, não entende som. Então, perde de mim, ele não entende som, tá? Aí agora eu vou... G2. Aí é muito a Miller agora. Aí tem um povo reclamando dele agora na Miller. Seria, né? Mas isso aí é outro assunto. Deixa eu falar aqui pra vocês que abdão, pessoal. É, como eu tenho um compromisso, né, G2? Todo mundo sabe. Eu tenho um compromisso lá na Assembleia. 9h30. Você é nosso 9h30. Eu tenho um compromisso lá na Assembleia agora de noite. Eu tenho que estar lá, então. Quero agradecer quem tá assistindo aí. Deu 9h30. Né, e igual eu sempre vou falar, nós é humilde e tá aqui pra ser criticado. Nós não tá aqui pra receber flores, não. É, pode criticar, mas se xingar, tem que aceitar. Sim, a gente também tem que entender e elogiar, então, quando o projeto é diferente, né? Fora de cena, né, G2, que ele sabe que é do meu compromisso. O Moedo vai sair agora, galera, porque ele tem compromisso. A gente até marcou mais cedo devido a isso. Beleza, a gente já tá finalizando também. Então é isso aí, Moedo. Pessoal, e vocês vão ver o racho da classe encrenca, viu? O Trepida não tem medo. Rapaz. Que? Né, é nóis. Como a gente fala? A classe encrenca eu já vi na primeira terra, viu? Você vai levando a sua, não vou falar nada. Pra você. Até o Nazeta já tá comigo. E não faz, vamos mudar a sala rede com o Trepida depois, não, tá? Pessoal, ataca, assume. Tamo junto. Amanhã eu tô lá no seu porto pra mostrar um pouco dela. Você falou que conhece, né? Eu já vi. Ó, até o tênis do Moído é igual a nossa, seu carro. Esse tênis é seu, mano. Hein? Pois é. Tênis eu uso, aí. Nossa, Havaianas. Hein?
aqui, ó. A minha é do... Bora, porque Cláudio. Interessa, menino. Pera aí, pera aí, Trepito, segura um pouco aí. Não, só amanhã aqui, o que é a sua? Aí, a sua é da... O Homer Simpson. Oh, de Ei, virou modo na Havaiana, assim. Pablo Augusto, eu patrão, vem pra Irlanda. Já comprei muita rifa. Aí, ó. Já comprou até um comentário. Pode, todo lugar. Aí, é o que eu dou. Pelo lugar do Golf. Aí, ó. Pelo agora todo mundo que eu perguntei que tem experiência, tá indo muito rápido. Tá muito rápido. Aí o povo fala, ai, porque desistiu, levou peia. Não, já tinha. Já tava começando a rifa dela muito tempo antes. Oh, e saiu também uma treta aí do da Sava Boy. Qual que é Sava Boy? Sava Boy aí. Sava Boy. Chamou pra ele coisa aí. Vinícius, tamo junto, Sava Boy aí. Richard Sava Pérola Negra. Mas foi bem no início, teve uma. Chamou você pra. Ah, não, foi uma do FB lá de. Lucas Alves. É, Lucas Alves. Ah, foi? É, meio que. Eu vou contar aqui essa, que é importante também. Eu tava no grupo dele, de um canal lá de um babaca. Eu não vou falar o nome pra não dar mídia pra esse trouxa. Aí eu tava lá e ficou 15 dias. O cara me chamava pra um Fusca, desvalorizando minhas baterias. Às vezes somava lá que não dava isso e aquilo, pagando de doido. O dono mesmo, que é o. É Ítalo, não é? O dono dela? Ítalo. Que não é o bichinho, não. O Lucas Alves não é dono dela. Parece que nem tem. Ou tem uma lá que é de Evo, que ele falou. Aí o cara é humilde, ele veio e falou, não pega ar não, dá moral pra esses caras não, eles falam muita coisa, ele eu respeito, né? Que é o dono verdadeiro, agora o outro, o Zaro, eu não respeito não, porque eles ficou me agredindo 15 dias, até que eu mandei eles tomar no rabo e tem que aceitar. Aí veio ontem, eu acho, ontem, pedir pra nós gravar uma mídia junto. Eu falei, eu não vou aceitar porque eles fez isso e aquilo. Fez sacanagem. É, aí o cara ficou me xingando, bora ir valendo isso aqui, eu vou valendo o quê? Eu sou um liso. Vocês têm dinheiro, vai valendo com o outro. É, e é canseiro, né? Se tivesse me tratado bem, tava bem. E tudo começou com a Ardeza. Dele e de um otário da Maroca e tal de Leandro. Tudo começou através deles. Aí encrenca todo. Quem que é Leandro? Ô Leandro, manda aqui aí. Pro G2 aqui, a história aqui. É, babaca da Maró, véia. Ei, muito obrigado, meu querido. Pera aí. Tipo assim, igual você falou de cachê e tal, você cobra alguma coisa pra ir no evento e tal? Porque, querendo ou não, a Saveira já é uma atração, né? A galera, igual lá em Brasília, a galera, você conseguiu arrastar a galera lá, né? Você cobra, assim, tem valor hoje. No interior, sim. Uhum. Porque tem que deslocar, né? Uhum. Se for assim, só viver mesmo, curtir e ajudar na divulgação em gasolina. Igual tem uns eventos aí, igual eu discuti do outro cara que tem que pagar. É uma coisa que eu também não sei se eu posso falar, que eu acho muito errado. Uhum. Porque, tipo, você gasta uma fortuna no carro, ainda você tem que pagar pra tocar no evento. É um cara que muito agora, escuta o que eu tô falando, que vai revolucionar os eventos de Goiânia, o Geantes Produções, Jardes Produções. Uhum. Que ele, tipo, faz os eventos dele de carro, não paga, deixa a bebida entrar, mas também não deixa copo, porque, lógico, o copo é... O trem desse. Aí nós tava falando até num grupo que me colocaram, do povo falando, ai, mas aí não tem lucro, não tem como montar o palco. Como que ele lucrou? O evento dele, o povo meio que tava falando que foi ruim, deu 4 mil pessoas. 4 mil pessoas é ruim? Na onde? O cara lucrou só de cópias, vendeu mais de 4 mil. Donde que no lucro? É. Entrada, tudo. Escuta o que eu tô falando. Ele vai revolucionar os eventos de Goiânia. Só pra tomar nota aqui, mandar aqui, que a L200 do Clebinho, a recepção mandou aqui, era de Confresa, Mato Grosso. E o Clebinho comprou lá. Tem passagemzinha por aí. Por que ele fica falando mal do projeto dos outros? Tá vendo? É um cara que eu não sei se ele que quer mídia, porque eu não quero mídia, eu não vivo disso. É nóis. Então. Mas eu tenho que aproveitar pelo menos o meu carro entrar de graça e a bebida, né? Agora, igual interior, tem que cobrar mesmo. É, e tipo assim, você... Porque interior, igual dessa vez, o menino pagou pra nós um valor. Na real, a extensão torrou, teve uns problemas, porque nós pôs outra... É outra... Como fala? Outra regulagem, né? Uhum.
Aí o carro não pode tocar só na hora da disputa. Vocês pesaram. Aí estão traduzindo. O valor não deu nem pra pagar o que foi danos, entendeu? Uhum. Então tem que cobrar. Mas aqui em Goiânia, como eu posso ir nos eventos de Goiânia, aí eu mesmo só cobro a gasolina, bebida e ajudo na mídia. É um justo, né? Não é, ah, vou cobrar um cachê porque eu tô com a mídia, não. Ajudar o povo a ser ajudado, né? Porque é um show. Todo interior, um canto, é igual o menino lá. Iluminação, paga todo mundo. Porque quem vai pagar som automotivo, que somos nós, né? Leva o público. O menino. Aí eu dei igual da briga. Você leva 100 pessoas. Da briga deu do Vinícius. Não fui lá, né? E parece que não deu. Uma discussãozinha básica. Parece que não deu muito gente lá, né? Porque eu acho que o ingresso era cento e tanto. Eu fui pra do menino, que era bebida liberada até meia-noite. Deu 4.000 pessoas. Então, traduzindo. Escuta o que eu tô te falando. A próxima geração. Por isso que os povos agridem, porque nós fala a verdade. Aí vem uns falando, ah, você xinga o povo demais. Lógico, só porque o cara é famoso eu tenho que escutar sapo dele, eu vou mandar ele tomar no rabo e foda-se mesmo. É, porque, tipo assim, tem muita as festas mesmo, cobra pra tocar, né? E, tipo assim, quem faz a festa é a gente, né? Se não tiver os carros, não tem evento. Então, acho que o mínimo era deixar os carros entrar. Os carros. Mesmo na bebida tem que comprar lá. Foda-se, mas deixa os carros entrar liberado. Okay, mas eu, igual porque se eu gasto na sua loja uma fortuna e eu ainda tenho que pagar pra tocar no seu evento, ajudar o seu evento. Lounge, né? Agora, é. 2.500, eu sou da época que o cara me pagava 3 mil pra me tocar. Não, hoje eu tô vendo os meninos. Pagando esses cara, pra tocar. Não, o Todes. O mas Todes, a revolução vai voltar, escuta o que eu tô falando. E a catraca gira, mas é igual você falou, pô, você gasta 300 mil pra você ainda chegar lá e ainda pagar pra você pôr seu som pra tocar. Isso aí não vira, não. Traduzindo, no show do menino que eu fui lá do Jardim, tinha 3 gerador. Não que eu pus a minha tomada lá, tava faltando tomada pra enfiar. Então, como que os caras falam que não lucram num evento desse? É. Sem cobrar, sem extorquir os caras do carro, eu acho que é um extorquimento. Lucro é sempre. É, querendo ou não, a Sava tá na mídia, a bicha é forte. Eu não posso falar que F-350 debochado é mais forte, o patrão é mais forte, porque eu não vi. Mas, tipo assim, eu respeito tanto ele quanto a debochada. A gente chamou a F-350 debochada aqui, tanto a F-350PP pra vir aqui, tá, conversando e tal, falando do projeto, explicando mais o que que rolou, tá, igual ele veio aqui, explicou pra gente aqui, tá tirando todas as dúvidas aí pra vocês. É, senão fica mal pra mim, fica, né? O povo acha que é desumilde isso aqui. E tipo assim, a gente com, a gente com ele aqui, cara, é um cara de boa, a gente conversa aí pessoalmente aí no direct, no privado aí, igual ele falou, toda ação tem uma reação. Então, tipo assim, se o cara vir com 1.000 pés, ele vai vir com 2.000 pés a mais, entendeu? É, que é um cara humilde, a galera aí acompanha aí. Só dele não tá cobrando nos eventos, tal, levando o carro pra vocês conhecerem. Entendeu? Ajuda na divulgação. Entendeu? É um cara foda aí, não tem nada a reclamar dele. A galera, tipo assim, igual ele falou, tem a galera que faz o pega os áudios, manda tal, chega, vai. Só a minha parte. Entendeu? Manda do concorrente que começou em crente. Uhum. E tipo assim, todos que ele citou aqui eu já chamei, igual o Vinícius Cavalcante eu já chamei, o Kleber eu convoquei ele hoje. Não pra falar da treta e tal, mas sim com falar dos projetos. É um cara que eu admiro bastante. O Kleber vai vir. Só você pagar vai, 50 vai, mil. Vai. Show de Gustavo Lima, é? Crebinho. Show do Gustavo Lima. Foca em mim, coração. Não. Foca em mim, coração. Você sabe que eu sou parceiro seu, Crebinho. Entendeu? Vem cá, senta aqui, ó. Do meu ladinho aqui, o G2. É isso, pô. Deixa eu mandar um salve aqui pro. Pera aí, Trepida. Aguenta aí, pera aí. Entendeu? Tipo assim, o Kleber é um cara foda. É, o cara em si. O cara foda. O Gustavo da Box, Dan Lacerda. Streetcar, galera, tudo foda lá de Brasília, entendeu? Se vocês quiserem vir aqui, tá tudo aberto aqui pra vocês. A gente quer ouvir vocês, entendeu? E é isso aí. A gente tá aqui pra ouvir todas as marcas, todos os projetos, todo. Igual a Stark vai vir aqui também. O Lucas Zeta era pra vir, mas ele viajou. Entendeu? Creio que esse é o. Tem mais um podcast, eu acho que antes da virada de ano. Mas a semana que vem a gente vai fazer, creio que é o último, né, Carlos? Porque já tá muito em cima já. Entendeu?
E é isso aí, a gente tá, tipo assim, colocando os pingos no i, é, mostrando pra vocês aí tal, a parte dele, a gente quer trazer os meninos aqui, como a gente já chamou, entendeu? Tá, o espaço tá aqui pra vocês, pra tá falando aqui. É, você quer deixar algum agradecimento aí pra galera aí e tal? Só mandar um salve aqui, pô. Tá mandando nós embora já. Radiadores Líder. O Paulo Pancadão e a banda por ajudar nós a melhorar o projeto. Paulo Pancadão? Campinas, é. Paulinho. Paulo Pancadão, ô, me ajuda aí, minhas fontes queimou, moço. Manda lá pra nós também, ó. Meu Deus do céu. É parceiro nosso. Bora, bora organizar aí. Era forte, agora vai ficar um pouquinho. Diz, né? Eu não entendo, mas eu falo o que o povo fala. É. Não, mano, vai outro aí. Porque tava tão forte que essa não tava aguentando. Forte pra caralho. A minha pegou foi fogo, moço. Você tá doido. É, mas é normal. Faz parte. A minha duas Stetson pegou fogo tudo. Vai lá, Baba Romano. O que você usa? Correntes Escalones, barcozinho, né? O que você quer falar, Beto? Ah, nossa, só mandar um salve aqui pro Thaleson do Radiadores Líder. Tem uma Saveiro lá também, uma G5 Cross lá, projeto diferenciado com as rodas original da Hilux. Não sei se você já viu. Tá, é Prado. Então... É a Prado, roda não, Prado, é? Não é não. Aquelas pontas, 5 pontas é Prado? Não é não. Não é não. Top 20. E um salve também pro Thaleson que montou o Golf Azul lá com nós lá. Golf Smurf, né? Golf Smurf. Tamo junto. Que projeto que ficou diferenciado também. Agradecer a galera que tá acompanhando aí, ó. Lucas Santos. Amanda Moura, Guilherme Nunes, Antônio Nunes, Império do Grave. A galera que tá acompanhando a gente, muito obrigado. É, 1.200 aqui assistindo a gente, beleza? Muito gratificante isso aqui. E a gente quer trazer mais gente aqui pra vocês aí, beleza? Pra gente tá tirando todas as dúvidas aqui. Entendeu? Pra gente tá colocando os pingos no i. E igual eu tô falando, galera, o ano que vem eu quero apoio de vocês lá em Aparecida, a galera de Aparecida, de Goiânia aí, vamos todo mundo pra Aparecida. A gente tá lutando aí atrás de espaço, beleza? Atrás, tanto espaço como na parte de legalização do som automotivo e tal. Sei que não é difícil, mas toda semana a gente tá indo lá na prefeitura, batendo em cima. E, tipo assim, tiver uma brecha pra gente tá abraçando. E outra coisa, deixar um recado pra vocês aqui. Não é certeza, beleza? Já levei o ofício lá na prefeitura hoje. É, eu quero fazer o último encontro de rebaixados lá em Aparecida, no Parque Lafayette. Beleza? Então fica ligado lá no Instagram da G2 Filmes. Pra... A gente vai soltar lá o ofício. Já tá tudo protocolado. Qual é que não sai? Beleza? E saindo, liberando certinho, eu vou estar soltando para vocês. Então, todo mundo convidado aí. Dia 22, vai ser na sexta-feira. Evento beneficente. Arrecadação de alimento aí para galera aí. Beleza? Tamo junto. É nós que manda. Algum recado a mais aí? Você tem que mandar um salve pro seu brother lá, ó. Qual? Tá bravo aqui. Qual? O Corsa Piqui. É um salve pro Piquizinho aí. É só toca com o LED ligado, mas tá valendo. Não, aí é foda. Ele fica bravo, rapaz, homem. É. Mas, e é isso aí, pessoal. Vamos atualizar os projetos. Eu, ó, pra você ver, eu montei essa tem o quê? 2 meses? Deve ficar pronto? Tem uns 2, 3 meses. 2 meses e pouco, né? Vamos falar. Eu já tô pensando em outro, então bora, vamos atualizar os projetos e brincar. Agora vem cá, G2, você vamos dar 2 minutinhos? Fala aí. Bate bola, nós dois? Ah. Agora vamos lá, o que todo mundo quer saber, eu vim aqui pra isso. Do que passou na sua cabeça, você querer peidar a debochada, um paredão daquele tamanho, sabia que ele não ia afrouxar pra você? Existe uma guerra entre 63 e 62. Os caras que é nós tem um ano e meio, os caras da gente. Eu, Hernani, Lucas, a gente ficar em volta deles, entendeu? Porque os caras querem bater na gente. E você do nada se ficou e pôs seu carro. Eu comentei sobre isso, alguns acharam ruim, outros, realmente o tribunal tinha razão. Você comprou uma briga que não era sua. Olha a pamonha, olha a pamonha, não tem como, os caras é voz, tem que aceitar, eles é voz, nós é grave, por que que não quis vir no grave? Você não acha que seria justo? Eu acho que é até meio desonroso, o cara com paredão fazer aqui com a Saveiro, acho que era justo, você quer justo? Desligou o paredão,
importa e grava. Mas no caso, eu sou rachador. É, ele não, ele não fez mala aberta. O que é mala aberta? É. Ele liga. O que é, ele não precisa fazer isso. Eu acho que isso é justo. Aberta. É, isso aí é. Ele vem no mala aberta. É, ele fala o que quiser, o sonho é dele, ele não é obrigado. Isso. Mas o que eu fiquei bravo com o Moeda é que ele tinha que pôr lado a lado. Porque ele ia ganhar na voz, mas o povo ia estar no meio, ia ver com o grave e não ia ganhar. Mas você e o Moedo não tinha acertado esse tipo de coisa antes, a logística do trabalho. Vamos ser igual o Racha. Vamos ser que esse cara coloca você daqui, um daqui e um de cá. Se eu tivesse, entendeu? Lá... Abre as cores de cá e pega aqui, ó. Aí nós topa tudo um caminhão, por exemplo. Por que que ele não foi lá quando a outra tava do lado? Com o paredão, ele esperou sair, parece, aí vem de ré. Todo mundo erguendo o paredão que não levantava. Mas você não é a braba? A braba que tá braba. É, a braba. Mas... Eu só, essa pergunta, igual o pessoal fala, Trepida, você fica atirando no cara, eu não, eu caí de pé, né? Eu saí da cadeia agora, fazer detenção, tá de férias. Tá pago, tava de férias, voltei na segunda-feira, chego. 120 grupo, é isso, esse aí. Rapaz me odiando, G2 me ligando, fulano e... Bora que... Gente, bora. Galera, mandar um salve aí, ó, Luiz Paulo. Mandar um salve aí pra Luiz Paulo Regulagem de Paraíso do Tocantins. Tá aí assistindo a gente, tamo junto. Paraíso, é. É nós que manda, muito obrigado aí. Corso Índio Malvadão. Próximo campeonato eu vou te dar um. É seu, Próximo campeonato eu vou te dar um, doido. Nossa, tem demais. Doido. Tem demais, você tem demais lá em casa. Então é isso aí, agradecer o... Colocou os graves. Vai, pegou. Parei, tá todo despenado, a barata tão foca. Foca em mim. Depois a barata tô todo despenado querendo Lucas, rachar. Lucas Stark, eu tenho que peitar esse cara, eu tenho que acabar com a vida dele. Com cadê isso? Cadê os outros falantes, irmão? Já virei piada. Vou te falar uma coisa, grave é zeta, bebê. Não tem como. Escutou, yeah. Né? É isso aí. Osni. Bora, bora, galera. Lucas Áudio tá convidado, a galera tá aqui querendo ser aqui. É isso aí, Lucas Áudio, vem aqui sentar com a gente aqui pra falar um pouco dos projetos aí e tudo mais. Olhando pra você e olhando pra você. Ô, esse cara aqui é uma lenda. Ele vai olhar pra você, mas pro computador mesmo tempo. É, nós estamos juntos, agradecer a galera aí que acompanhou. Muito obrigado mesmo aí. Até o próximo programa. E lembrando, galera, não é certeza, mas eu já vou convidar todo mundo aí. Lá no Instagram eu vou estar soltando a nota oficial. Dia 22, último encontro. Encontro de rebaixado, beneficente, lá em Aparecida, beleza? Bora aí organizar tudo aí. Creio que vai dar tudo certo. Já tô com os ofícios na mão. E é isso aí. Bora. Até o próximo programa. Tamo junto. É nóis. Já segue lá, Real. Já segue aí, galera. Ó, tem 1000 pessoas aí assistindo ainda. Segue lá. É nós que manda. Dia 2 filmes. E se inscreve no canal aí que semana que vem tem mais aí. Bora.